você esgotou sua franquia. Recebo essa mensagem todo dia e é minha internet. Fala galera, eu me Games aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. Que né, mano, eu tenho porque a gente está sem vídeo. Aí eu fico bem tristinho. Aí eu fico bem tristinho. E a gente precisa do óculos mais retardado do universo hoje pra gravar. Então, mano, vocês sabem que tentei numa fama desse brinquedinho aqui, ó. Mas minha visão tá uma bosta. Mas é isso aí. Bom, como vocês sabem, né, que tá tendo a fama desse brinquedo sonho, hand spinner, né, cara? Isso daqui é o que é viciante. Ai, caramba. Cara, essa bosta, bicho. Ai, caramba, velho. Isso daqui corta. Tá. Mas não é isso. Caramba, velho. Olha, cortou meu olho. Cortou meu olho. Tô brincando. Tá, mas o assunto do vídeo é hand spinner. Mano, olha isso. É viciante. Caraca, quase quebra o óculos. Quase. Ai. Então é isso, cara. Olha aqui que hand viciante. Tá, essa coisinha aqui giratória, né? O hand spinner giratório, né? Tipo, é a coisa mais giratória do universo. Tudo assim. Bom, você já. Então agora é a hora do giro supremo. O giro supremo. Uou! Do quintal. Ó, não acontece nada. Porque o óculos ele tá salvando. Olha aqui. Ai. Mano, uma nova maquininha pra cortar o cabelo aqui. Não corta. Mas era pra cortar, cara. Eu queria que cortasse, tá bom? Será bem maneiro. Então vou dar 5 segundos. Até o hand spinner parar, vocês têm que deixar o like. Tá, parou. Pau. Deixou o like. Tá, velho. Então, o hand spinner agora. Se vocês gostam desses brinquedos, mas se vocês gostam do brinquedinho mais viciante do universo, que é o hand spinner, né, cara? Que eu acho que você conhece e gosta. Mano. Merda é essa? Não, é sério. Não tô zoando, galera. Olha aqui que bonitinho, olha esse carinha bonito, tá? Peraí, não, galera. Não, na moral, vocês ouviram o barulho? Não, vocês ouviram. Mano, vai. Mano, que isso? Olha isso. Tá, mas assim não vai estar aparecendo nada, né? Que isso, velho? Mano, galera. Não sei se eu vou conseguir pegar isso no vídeo, não vai, né? Acho que não, né?
Olha ali, galera. Mano, lá no parquinho, acho que tá pegando a bike. Tá, mano, eu vou entrar aqui, tá ficando muito. Porque aqui tá muito gelado. Bom, galera, é isso, mano. Mano, que medo que deu agora. Sério, fui zoar com isso. Fui brincar de spinner. E olha a merda que deu. Mano, apavorante. Sério, que medo que deu. Então, galera, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Ou a parte mais gostosa. Não faz não. Então, galera, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, deixem um like. Então, tchau. Tô brincando, não, ainda não. Sério, eu achei que o vídeo ia ser tipo de spinner, né? Mas tipo, não é mais. Agora não é spinner. Eu vou deixar gravar. Se vocês conseguiram ver alguma coisa, deixem nos comentários. Porque, galera, eu vou trazendo mais vídeos. Galera, eu vou trazendo mais vídeos dessa série. E, mano, aqui tá merda. Aqui é uma grande merda. Peraí, galera. Vou colocar a câmera pra filmar em outro lado. Então é isso, galera. Depois eu fiz esse vídeo, né? Se vocês encontraram alguma coisa, deixem nos comentários.